E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e seja aqui, irei mostrar pra você uma partida de The Team Game StarCraft que foi feita no canal da Twitch, do mesmo qual está na descrição. Mas antes, não se esqueça de seu like, compartilhe, mostre pro seu amigo, WhatsApp, tudo aquilo ali pra ajudar o canal a aquecer, caso queira, se torne membro do mesmo. Isso aí, mas agora fique com o vídeo e curta-o. Ah, mas eu falei demais, é fazer o óbvio, cara. Cagação de regra de político é cara, isso é um fato. Ah, meu não. Qualquer, o teu avô, cara. Se falar isso, essa premissa pro seu avô é a coisa mais clara possível. Até eu sei, ela que tem mais de 800 anos. Não é isso, não. É um dos mais isolados do jogo que fui eu, cara. Bom, pelo menos eu tô com... Ah, não, esquece, eu tô com o Sun Tzu, não tô com o Lovatel. A gente precisa retomar aquela sabedoria natural. Amigo. Sabedoria telúrica do povo antigo. É só falar com o Lovatel que ele tem, cara. Ele tem o quê? O Lovatel tem experiência que ele viu o Cristo nascer. Ficado, acredita? Eu estava lá há 10 mil anos. Há 10 mil anos atrás. Louva até um Protoss, cara. E já jogava, já jogava StarCraft nessa época. Protoss arcaico aí. 500 anos no Protoss. Quantos anos? Na verdade, os Protoss. StarCraft foi feito porque os Protoss, se fingindo de humanos, quiseram fazer homenagem a eles mesmos na Terra. Entendeu? Então eles fizeram os StarCraft. Cara, e a Protoss é OP, e o jogo é dos Protoss. As pirâmides, são pra cima porque. Porque é, eles fizeram as pirâmides no, da mesma forma que o Nexus, faz todo sentido. É, o Nexus. Aí bota no YouTube e fala: atenção, essa teoria não é comprovada. Né? Hein? A gente descobriu aqui. Aí aparece. Pô, um vídeo que o cara fez, né? O cara fez um vídeo zoando, né? Depois no vídeo zoando, né? Terra plana. Aí apareceu um vídeo de corrida. Apareceu. Lá, terra plana é uma teoria não comprovada. Pô, mas tem uma teoria nova então, a teoria das pirâmides Protoss. É. Aí apareceu no vídeo lá do cara, só apareceu escrito, né? É, terra plana, teoria não comprovada, acredita? O cara fez uma zoeira. Our allies base is under attack. Ah, estão fazendo fanático lá. Marine. Ó, o cara já tava, vai atirar blink fanático cedo, acho. Vamos ruxar, será? Acho que sim. Então bora fazer. Pô, legal. Your allies being attacked. Oh no! Where? Eu estou aqui. Eu vou estar barato. Esse jogo. Mas tá barato? Sim. Se eu matar bastante coisa, sai barato. O nojo. Se não jogarem de Teflon, sai barato. Eles podem jogar até bomba nuclear, que é barato, sobrevive. Pois é, né? Aí as coisas são feitas pra matar barato, você pensa. O que raios tem nesse negócio que usa pra matar barato, né? Mata o bicho que sobrevive a bomba nuclear. Não aguenta uma chinelada. Mata uma chinelada. Bicho inútil, né, velho? Não, eu tô com uma nuke.
matar, dá uma chinelada no bicho. Que adianta, né? Não, mas eu acho que a barata não sobrevive no local da explosão. Ó, no StarCraft provou-se que barata não aguenta o nuke, não. Ela só aguenta a radiação, ó, acho, eles mas... Querendo, eles não viram já, porque eles estão querendo construir pilar próximo aqui. Eu acabei de matar um... Eu tô tirando barata aqui pra ir atacar. Acabei de matar uma sonda passando aqui, ó. Aí, ó, aí, ó. DT, é DT, tem DT, DT vindo na tua base, tem detecção. Faz vigia, faz vigia. Eu não tenho... Chronoboost, chronoboost. Eu não tenho ainda. Eu faço. DT pra cá, ô Lobatel. Tipo... Our allies are in combat. Tá aqui, ó. Vou fazer eu vou lá ajudar eles. Vamos lá ajudar eles. Tem que mandar lá também, tô mandando. Nossa, mil é nóis, tá? Deu ruim aqui. Eu tenho o Bruno, o Vigia. Your allies base is under allies are being attacked. Leave him alone! Aí, tá aqui na minha probe. Pegou minhas probes. You're attacking your probes. Watch your mineral line. Vocês não estão tropa, não vem na doida não. Calma aí, filho. Eu tô. Your allies under attack. Calma, filho. Pronto. Manda aí, valeu. Your allies base is besieged. Preocupado, né? Our allies base is threatened. Aqui, ó. Our allies are in. Eu travei o. Travei o Vigia. Your allies being attacked. Oh no! Where? Your allies base is under attack. Aqui, ó. Ainda. Estou aqui. Our allies base is under attack. Tem que fazer fanático. Tem como ainda. Não, eu tenho, se eu reconstruir um pouquinho. Tô mandando. Your allies base is besieged. Your allies under attack. Help! Eu estou aqui nas sombras. Our allies are in combat. Our allies base is threatened. Your allies being attacked. Oh no! Where? Our allies are being attacked. Leave them alone. Vamos pra cima. Pro norte, gente. Por enquanto. Rapaz, eu estou ferrado, hein? Nas sombras. Your allies under attack. Help! Nossa, eu vou ficar aqui devagarzinho. Se eles me deixarem vir mais 30 minutos, eu quero ganhar. Our allies are being attacked. Leave them alone. Tomara que não fique vivo, tá? Desculpa, fala isso. Tomara que eu não durma, né? 30 minutos. Não, porque 30 minutos aí eu quero jogar que tenha acabado, né? Muito é verdade. Tipo isso, a ideia é essa. A ideia é essa. Deixa eu ver como é que tá o terrano. Aqui as tropas terrando no caminho. Dá pra ir, vamos, Gustavo. Ah, tá. Tem sim, mano. Acho que dá pra ir. Our allies are in combat. Boa. Eu estou aqui. Nas sombras. Your allies under attack. Help!
allies are in combat. Porra, eles fuderam minha vida todinha, sem tecnologia nenhuma mais. Olha, eu vou fazer um DT agora, não tem mais nada. Mineral field depleted. Tô mandando pelo menos vigia pra vocês aí. Atrás. Your allies being attacked. Oh no! Where? Eu estou aqui nas sombras. Our allies are being attacked. Leave them alone. Your allies under attack. Help! Your allies being attacked. Oh no! Where? Eu voltei com o jogo, irmão. Lembra de mim? Não lembro. Quem é você? Eu cara, que eu tô te ajudando a ganhar essa parada. Upgrade complete. Our allies are being attacked. Leave them alone. Tipo, eu jogo lápis. É isso aí, galera! Muito obrigado por assistir ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!